Sou Pedro Rondon, jornalista especializado no futebol, ou melhor, no soccer dos Estados Unidos. No vídeo de hoje, vou falar sobre o All-Star Game de 2005, depois da vinheta. No dia 30 de julho, há 18 anos, a MLS enfrentava o Fulham, da Premier League, na 10ª edição do All-Star Game da Major League Soccer. O Fulham foi o primeiro time da Premier League que a MLS enfrentou, e o segundo estrangeiro. Em 2003, a seleção das estrelas da MLS enfrentou o Chivas, né? O Chivas foi o primeiro time estrangeiro que a MLS enfrentou, quebrando aquela tradição, né, das ligas americanas do All-Star Game, que geralmente é leste contra oeste. E aí, nos anos 2000, a MLS mudou essa tradição e enfrentou em 2002 a seleção americana, em 2003 o Chivas, né, que foi o primeiro time estrangeiro que a liga enfrentou, e agora em 2005, né, a MLS enfrentou o seu primeiro time da Premier League, né. E depois, em outras edições, né, a MLS jogaria, né, times tradicionais da Inglaterra, né, como West Ham, Tottenham, Manchester United, Chelsea e Arsenal, né? Mas enfim, vamos voltar para 2005, há 18 anos atrás. O jogo foi realizado no estádio do Columbus Crew, que foi um estádio específico para o futebol, construído em 99, né, inaugurado, perdão, em 99. O Fulham é um time que sempre teve muita relação com o futebol dos Estados Unidos. Inclusive, é apelidado de Fulham América, por sempre ter contratado jogadores americanos, como Ed Lewis, Carlos Bocanegra, Brian McBride, Clint Dempsey, Case Keller e muitos outros. Inclusive o Brian McBride, né, que foi o lendário jogador da seleção americana, atacante, jogou Copa do Mundo de 98, 2002, 2006, jogou na Premier League, na MLS. E Carlos Bocanegra, né, que era um zagueiro, podia também entrar na lateral esquerda, jogou na Premier League, Copa do Mundo, e fez história na seleção americana também. Eles estavam jogando pelo Fulham, né, contra o time das Estrelas em 2005. Agora, eu vou falar sobre o jogo, né. O jogo, a MLS venceu de 4-1, gols de Taylor Twellman, Ronnie O'Brien e dois de Jeff Cunningham. Jeff Cunningham, ele foi jogador do Columbus Crew, mas na ocasião ele era jogador do Colorado Rapids. Quem fez o gol de honra do Fulham foi o dinamarquês Klaus Jensen. Para finalizar, eu vou falar do 11 inicial da MLS que enfrentou o Fulham. No gol, Matt Hayes. Ele foi um grande goleiro, com certeza um dos maiores da história do New England Revolution e da MLS. Na zaga, Jim Cohan, que também foi um grande zagueiro, fez história por dois clubes na MLS, pelo São José Earthquakes e pelo Kansas City, que hoje se chama Sport Kansas City. Greg Devaney, também um zagueiro bem habilidoso, podia jogar na lateral, jogou no Galaxy, jogou na França. Frank Hajduk, que era jogador do Columbus, jogou Copa do Mundo pela seleção americana. Chris Albright, outro também jogador que fez história na MLS, era um jogador bem versátil. Então esse era o quarteto, né, da defesa do time das Estrelas. No meio campo, o meia Ronnie O'Brien, da Irlanda. Ele foi um grande jogador também na MLS. Agora o volante, né, Charles Joseph, que ele fez história no New England Revolution. Outro meio campista da MLS, Simon Valakai, e para compor ali o meio campo, Landon Donovan, que foi um dos maiores jogadores da história do futebol dos Estados Unidos, dispensa apresentações, maior artilheiro da seleção americana, líder em assistências da seleção americana também. Ele tem o dobro de assistências do segundo colocado, né, na seleção americana. Está entre os artilheiros da MLS, é o jogador que mais fez assistências na MLS. Então, assim, é impossível falar do Donovan. Teria que fazer vários vídeos para falar do que ele fez pelo futebol dos Estados Unidos. No ataque, curioso, Clint Dempsey,
Também era, jogava como meia, né? Na verdade era um meia, e ele jogaria no Fulham depois, no Tottenham também. Foi um grande jogador, jogou também de Copa do Mundo na seleção americana. E o outro atacante, Tilton Elman, que esse também fez muita história no futebol dos Estados Unidos, foi o jogador que marcou mais rápido gols. Perdão, foi o jogador que marcou 100 gols na MLS. Ele foi o mais rápido a marcar 100 gols na MLS. E também fez jogo no Nantes Revolution, na época que o Nantes Revolution, ali nos anos 2000, era uma das potências da liga, um time muito tradicional. O treinador era o Colin Clarke, que era o técnico do FC Dallas, e ele foi jogador da Irlanda do Norte. Isso é tudo por hoje, espero que tenha gostado e até a próxima.